bom desempenho do Programa Nacional de Alimentação Escolar é garantido pelas parcerias com as universidades. Estão sendo feitas diversas ações, como apoio técnico, capacitação de agentes e pesquisas na área de alimentação. Nesta reportagem, você vai conhecer algumas iniciativas que deram certo e que vêm ajudando milhares de crianças a se alimentar melhor. Veja na reportagem. Para essa turminha, conhecer e experimentar novos alimentos é pura diversão. Quem gosta de comer tomate? Nessa creche municipal de Santo Antônio do Descoberto, em Goiás, os alunos aprendem desde cedo a conhecer frutas e verduras e acabam tomando gosto por uma alimentação mais saudável. As frutas são saudáveis. Mesmo as pequenas quanto as pequenas são mais saudáveis do que as grandes. Nessa faixa etária, nós trabalhamos e futuramente eles vão ter uma outra mentalidade que nós adultos hoje não temos. E a horta, feita pelos próprios estudantes e professores, também estimula o aprendizado. A creche participa do projeto Educando com a Horta Escolar e a Gastronomia, financiado pelo Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, o FNDE, e desenvolvido pelo Centro de Excelência em Turismo da Universidade de Brasília, em mais de 500 municípios de todo o país. O projeto Educando com a Horta Escolar e Gastronomia, ele tem o objetivo de formação de agentes, que são agentes que vão levar o projeto para o seu município ou o seu estado e vão aplicar as técnicas que a gente utiliza nas formações presenciais e nas formações no ambiente virtual de aprendizagem. Depois de passar pelo curso de formação do projeto, professores e equipe pedagógica se tornam verdadeiros multiplicadores desse conhecimento para a comunidade local. Na cidade de Santo Antônio do Descoberto, por exemplo, todas as escolas municipais já contam com uma horta como essa. A gente pede o envolvimento da comunidade para que também esse ensino de alimentação saudável, de educação alimentar nacional, ele saia também do ambiente da escola. Nessa outra creche da cidade, as crianças também aprendem a se alimentar bem e de forma sustentável, com incentivo de historinhas e novas receitas. Dessa vez, provaram um churrasquinho de frutas. Em casa, vocês ensinam a mãe de vocês a fazer churrasquinho. Esse churrasquinho é saudável, vocês podem comer à vontade. Faz bem para a saúde, tem todas as proteínas, vitaminas que vocês vão precisar para crescer forte e saudável. Aqui, ó, o seu churrasquinho. Sim. E os pais já notam a diferença em casa. Ela não conhecia as verduras, as frutas, hoje ela identifica, onde ela vê, ela fala, mãe, olha ali, é uma maçã, é um tomate. A alimentação dela também, ela agora já ela tem a preferência dela por algumas frutas e verduras, mas quase todas, assim, a alimentação dela, ela faz parte, todo dia ela come, aqui na creche principalmente também, é incentivada pelos professores e pelos coleguinhas. Vendo um coleguinha comer, ela quer comer também. Os professores, os diretores, os alunos, cada escola, a gente faz a formação e eles levam para dentro da escola e lá eles fazem o projeto acontecer. Isso tem feito a diferença.